Bem-vindo a mais um vídeo produzido pela equipe do Museu Antares. A nossa aventura de hoje será sobre a ação dos anticoagulantes, como agente de apoio aos cuidados médicos para o tratamento da Covid-19. Para iniciar a nossa viagem no conhecimento, precisamos saber quanto ao funcionamento dos anticoagulantes. Os anticoagulantes são substâncias que impedem a coagulação sanguínea. E você sabe me dizer o que provoca a coagulação sanguínea? Quando ocorre um corte em nosso organismo, seja ele superficial ou interno, o nosso corpo cria um meio de cicatrizar esse corte, dando origem a um tipo de rede a fim de interromper o sangramento e ajudar a reparar o tecido danificado. Quando o corte é superficial e a fibrina, uma rede de polímeros de fibrinogênio, é formada na parede do vaso sanguíneo, ocorre a formação do coágulo. Porém, esse coágulo pode se deslocar da parede ou ser produzido dentro do vaso sanguíneo, formando o que chamamos de trombo, que pode inclusive obstruir a passagem do sangue nesse vaso. A produção do trombo tem ligação com os hábitos de vida. Ele pode ocorrer após processos cirúrgicos ou inflamatórios, que é o caso da Covid-19. A palavra trombo faz te lembrar algum problema de saúde? Parabéns para quem se lembrou da trombose. Isso mesmo, a trombose é uma doença grave causada pela coagulação do sangue no interior dos vasos sanguíneos. E qual a relação disso tudo com a Covid-19? Pesquisas mostram que pacientes que adquirem o caso grave da Covid-19 apresentam a formação de microcoágulos nos vasos sanguíneos. De acordo com os pesquisadores, essa reação de coagulação está associada a uma resposta inflamatória exagerada do organismo quando o vírus ataca as células. Segundo a pneumologista do Hospital Sírio-Libanês de São Paulo, Elnara Negri, com a presença desses microcoágulos, a circulação do sangue e a oxigenação dos órgãos essenciais vão sendo interrompidas, o que pode levar à morte. Diante desses dados, os médicos estão utilizando anticoagulantes em pacientes em estágio grave dessa doença. Nesses testes preliminares, o anticoagulante pode beneficiar dois grupos de pacientes: os internados, que já têm baixa oxigenação, mas que ainda não foram para intubação, e os que já estão em ventilação mecânica. Sendo assim, os anticoagulantes são mais uma esperança nesta luta contra a Covid-19, mas não podemos esquecer que são testes preliminares e que apenas os médicos podem indicar este possível tratamento. E para uma melhor aprendizagem, vamos responder a esse estudo dirigido. E qualquer dúvida, procure seus professores ou deixe um recado aqui no nosso canal. E para o nosso próximo vídeo, iremos conhecer um pouco sobre os processos científicos envolvidos nos tipos de exames da Covid-19.